Boa noite, rapaziada. Mais um vídeo aí do Gustavo Simulador Skins aí, positivo. Hoje nós tá com a Scania branca, com o baú preto, todo modificado e tá toda bonitona. Uma Salvador positiva. Vamos nessa que a viagem é longa, beleza? Vamos aí, ajuda nós aí, fortalece. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e deixa o like. Positiva. Vamos que vamos nessa porque é a longa viagem. Vamos devagarzinho, na moralzinha, que nós merece, né? Então vamos nessa. Eu também vou deixar do canal dos amigos meus também, né? Do Juarez, do Madruga, que é a Madruga, e do Vanderlei Simulador, beleza? Na descrição do vídeo aí. Ajuda de também. Vamos nessa. Olha que bonito o conjunto, rapaziada. Olha. Conjuntão bonito, hein? Nossa senhora. Vai subir a serra. Sempre pra todo momento. Salvador. Vamos que vamos. Assim que tem que ser, né? Vou aí postar vídeo pro canal. Desculpa aí, rapaziada. Eu tô demorado de colocar demorado de colocar vídeo no meu canal aí. Beleza, rapaziada? Então tamo junto. Vamos subir a serra agora. Descanso preso. Vamos que vamos, família. Olha que conjunto lindo. Vamos. Agora, família, você torna vídeo pro canal todo dia, hein? Vamos que vamos.
tá com modo do refletor, mod do painel e mod do paralama. Positiva, tá tudo no canal do Doid Mods. Aí vocês vai lá também, aí dele lá, canal dele lá, beleza? Rapaziada.